Mais de 80 figuras históricas do clube e do futebol português homenagearam um dos melhores goleadores da nossa história. E quando falo nossa, falo da do clube e da nossa, do país. Manuel Fernandes foi o ponto de encontro para um jantar onde todos trocaram histórias de sempre e onde se assistiu um aperto de mão esperado há muito tempo. A troca de palavras entre Manuel Fernandes e o presidente do Sporting faz parte do passado. A antiga lenda do futebol leonino e Bruno de Carvalho esqueceram as divergências que tiveram nos últimos meses em nome do Sporting. Muita gente se questiona, se o Sporting, a sua direção e aquilo que são as suas figuras têm ou não a coragem de fazer algumas vezes reflexões e de alterar o seu caminho. Está aqui a prova disso. É importante nós termos a noção da nossa responsabilidade. Está aqui a prova que o temos. Foi com muita alegria, e não tenho dúvida nenhuma, que o mesmo para o Manel, que estivemos aqui a partilhar esta homenagem. Às vezes, dar um passo atrás dá-se 50 à frente, e foi isso que se fez hoje. Conversarmos como homens de olhos nos olhos e expusemos as verdades de um, as verdades de outro, e portanto é uma situação que está totalmente ultrapassada. E penso que a partir de agora nunca mais quero ouvir a imprensa, vocês da imprensa, perguntar coisas sobre o Manuel Fernandes ou o presidente, porque o Sporting é muito mais importante do que o presidente e do que o Manuel Fernandes. Num jantar emocionado no concelho de Sintra, Manuel Fernandes reviu antigos colegas da CUF, onde estreou na primeira divisão com 18 anos, e dezenas de ex-jogadores e dirigentes do Sporting que com ele viveram momentos de glória. Nomes que fazem parte da história do futebol português e que veem no Eterno 9 um goleador nato e um amigo para toda a vida. Toda a gente sabe que o Manuel Fernandes é um sportinguista de gema, é um homem extraordinário, um bom pai, um bom amigo. Portanto, e a nossa presença foi pensada nesses termos, em estarmos presentes e homenagear o Manuel Fernandes. O Manuel Fernandes com o Jordão fazia uma dupla diabólica. Se jogassem hoje, tinham lugar em qualquer equipa do mundo. Eram dois jogadores muito rápidos, muito inteligentes, que complementavam-se um ao outro, e o Manuel Fernandes era um goleador nato. O Manuel Fernandes foi uma referência desde o princípio, para mim. E continua a ser uma grande referência e tenho um enorme orgulho de realmente ter jogado com ele. Era um capitão que fazia a diferença em termos de líder do grupo, e foi sempre uma pessoa idónea, foi sempre o amigo do seu amigo, e por isso é que estamos aqui todos hoje. Manuel Fernandes marcou 259 golos em todas as competições durante as 12 épocas que esteve no Sporting, venceu uma bola de prata, dois campeonatos nacionais, duas taças de Portugal e uma supertaça. Muitos desses feitos históricos alcançou-os ao lado de Rui Jordão, o melhor dos amigos, que venceu a fobia pelas câmaras e a ribalta para participar nesta homenagem. Nós os dois fizemos 700 golos juntos, ele em 9 anos no Sporting e eu em 12. É muito golo. E nós, Rui, vamos ser recordados para sempre, mas é melhor sermos recordados enquanto formos vivos. Porque, como dizia a filha do nosso querido amigo Vítor Damas, eu agora não preciso que vocês lembrem do meu pai, porque ele já lá está. Nós temos que ser lembrados enquanto somos vivos. Não tenho dúvida nenhuma que vou continuá-lo a ver fazer de goleada, neste momento, não nos campos, mas sim na televisão, porque é importante nós sermos amigos, mas também, sobretudo, termos a capacidade, e vamos tê-lo todos, de defender aquilo que é nosso, são as nossas glórias, é o nosso clube, e isso é a nossa missão, e não tenho dúvida nenhuma. Vai ser e é uma grande referência dos sportinguistas, não tenho dúvida nenhuma que sempre o será. Da história já não se livra, faz parte dela. Quase todos os que estão aqui sentados fazem parte dela, não se livram disso. É com muito orgulho que nós o testemos na nossa história, e eu sei que é com muito orgulho também, e sobretudo aqui o nosso Manel, que hoje é homenageado, que sempre fez tudo, por tudo, enquanto atleta, para honrar. Enquanto homem, também para honrar o Sporting Clube de Portugal, não tenho dúvida nenhuma. Manuel Fernandes foi, é e sempre será um símbolo máximo de sportinguismo. De leão ao peito viveu tristezas e muitas mais alegrias, e por isso não esconde o desejo de um dia voltar à casa onde terá sempre uma porta aberta.
Eu conversei com o Presidente, conversamos, somos duas pessoas civilizadas, somos dois sportinguistas, somos duas pessoas que querem o bem do Sporting e ficou tudo resolvido entre mim e o Presidente. E é uma conversa entre mim e ele que ninguém tem mais nada a saber. Porque é importante nós sermos amigos, mas também, sobretudo, termos a capacidade, e vamos tê-lo todos, de defender aquilo que é nosso, são as nossas glórias, é o nosso clube e isso é a nossa missão e não tenho dúvida nenhuma. Vai ser e é uma grande referência dos sportinguistas, não tenho dúvida nenhuma que sempre será, da história já não se livra, faz parte dela, quase todos os que estão aqui sentados fazem parte dela. Antigos craques do Sporting ao lado de Manuel Fernandes, a noite foi de exaltação do lema do clube. Esforço, dedicação, devoção e glória.